Eu não sabia o nome dele. Só que ele era alto, calado, bruto. O carro quebrou, a estrada sumiu e ele apareceu. Me levou para casa. Me deu um prato quente. Me olhou como se eu já fosse dele. E naquela noite, ele não pediu. Ele só me fez sentir. O céu já ameaçava uma tempestade quando o motor engasgou pela terceira vez. Eu xinguei baixinho, com as mãos tremendo no volante e o coração batendo forte. O GPS estava sem sinal. A estrada de terra era apenas um risco no meio, do nada. E eu? Presa no meio da poeira e do silêncio. Saí do carro tentando alcançar alguma barra de sinal. Nada. Nenhuma alma viva por perto. Nenhuma casa. Nenhum som. Só o vento arrastando folhas secas e o cheiro pesado de chuva chegando. Eu estava oficialmente perdida. Foi quando ouvi o som. Um trote. Preciso. Forte. O tipo de som que carrega autoridade. Olhei por cima do ombro e ele surgiu. Montado num cavalo escuro, como se tivesse saído de um velho faroeste. O chapéu escondia parte do rosto, mas dava para ver o maxilar forte e o jeito como os olhos dele me atravessavam, frios, intensos. "O carro quebrou?" perguntou, com a voz grave e seca. Eu só conseguia sentir. Ele desceu do cavalo devagar, como se cada passo fosse calculado, e veio em minha direção. Tinha lama nas botas, mãos grandes, e um corpo tão forte que parecia moldado no campo. "Não tem sinal por aqui, só na cidade, e ela tá longe demais para ir a pé." Ele olhou para o céu. "Vai chover feio. Eu não sei o que fazer", admiti, encolhendo os ombros sob o vento frio. Ele não disse nada por um momento. Só me observou. Aqueles olhos não eram comuns, eram fundos, brutos, como se soubessem mais do que eu era capaz de esconder. "Sobe", disse por fim, apontando para o cavalo. "Vai se molhar toda." "Para onde vamos?" "Minha fazenda." Eu devia ter hesitado, mas havia algo na presença dele. Algo seguro, inabalável, como se o mundo inteiro pudesse desabar. E ele continuaria ali, de pé, firme. Subi. Ele montou atrás, e eu senti o calor do corpo dele me cercando. As mãos grandes segurando as rédeas, a respiração dele perto da minha nuca. O cavalo seguiu, em silêncio, e eu só conseguia ouvir os batimentos acelerados do meu próprio coração. Quando chegamos à fazenda, a chuva começou a cair. Ele me ajudou a descer com cuidado. Abriu a porta da casa de madeira, e o calor da lareira me envolveu. Era rústica, cheirava a madeira e café forte. "Tira o casaco, vai gripar", disse, já indo até a cozinha. Obedeci. A blusa estava grudada no corpo. Sentei perto do fogo, e em poucos minutos ele voltou com um prato simples, mas quente. Arroz, carne, feijão, colocou na minha frente sem dizer nada. "Obrigada." Ele assentiu. Se encostou na parede, de braços cruzados, me observando comer, como se fosse dono do momento. E de mim. "Qual o seu nome?" perguntei, sem graça com o silêncio. "Caleb." Eu sei quem você é." Ele cortou. Os olhos fixos nos meus. A voz baixa, mas firme. "E você não devia estar sozinha por essas estradas." Fiquei sem resposta. O prato nas mãos pesava mais que antes. Ele caminhou até mim. Parou perto demais, o suficiente para eu sentir o cheiro de terra, couro e algo só dele. "Você pode dormir aqui essa noite. Amanhã a gente vê seu carro." Ele disse olhando para mim de cima, como se tivesse tomado uma decisão. Antes de sair do cômodo, jogou, por cima do ombro. "Tem uma camisa minha no quarto. Toma banho e veste. Vai se sentir melhor." Fiquei ali, parada, tonta, com a sensação de que minha vida tinha acabado de sair dos trilhos. Ou talvez tivesse finalmente encontrado o rumo. Certo. O vapor da água quente subia enquanto eu esfregava a pele, tentando afastar a sensação daquela estrada, da chuva e dele. Mas não adiantava. O toque dele ainda estava ali, fantasma e presente,
queimando nos lugares certos. A forma como ele me olhou, como se eu fosse dele, como se já soubesse o que faria comigo, mais cedo ou mais tarde. Na cadeira, ao lado da cama, estava a camisa. Grande, macia, com o cheiro dele. Madeira, suor e alguma coisa masculina que fazia o estômago virar. Vesti devagar, os dedos trêmulos nos botões. A barra da camisa cobria só até o meio das coxas. E o tecido colado na pele molhada fez meu corpo arrepiar inteiro. Saí do quarto devagar, os pés descalços tocando o chão de madeira. A casa estava silenciosa. Só o estalo da lenha queimando na lareira preenchia o espaço. E ali, encostado na bancada da cozinha, ele estava. Caleb. De costas, tomando um café preto, com os ombros largos e a camisa branca colada nas costas largas, de quem carrega o mundo. Ele se virou devagar quando sentiu minha presença. E então, me olhou. O silêncio entre nós não era desconfortável. Era denso. Cheio. Tenso. Ele não precisava dizer nada. O olhar dele dizia tudo. Ficou melhor em você do que em mim, murmurou, a voz rouca quebrando o ar. Engoli em seco. O calor que subiu pelas minhas bochechas não tinha nada a ver com a lareira. Obrigada. Por tudo. Eu nem sei o que teria feito. Ele se aproximou devagar, como um predador que não precisa correr atrás da presa. Estendeu a caneca de café. Peguei com as duas mãos, só para ter algo entre nós, mas os olhos dele não desviaram dos meus nem por um segundo. Você não devia confiar em qualquer homem, ele disse firme, mesmo que ele pareça te proteger. Eu não confio, respondi num sussurro. Mas com você é diferente. Um músculo da mandíbula dele se contraiu. E então ele deu um passo, depois outro. Até estar tão perto que eu tive que levantar o rosto para encará-lo. A mão dele subiu e prendeu uma mecha do meu cabelo atrás da orelha. Os dedos encostaram na pele do meu pescoço. E ficaram ali. Quentes. Firmes. Eu sei o que você tá sentindo. Ele murmurou. Porque eu tô sentindo também. Meu coração batia como um tambor no peito. Eu não te conheço, mas eu conheço você. Ele respondeu com a voz baixa, grave, quase perigosa. Desde o momento que você saiu daquele carro, eu soube, eu devia recuar. Devia. Mas meus pés estavam presos no chão e o corpo implorando por mais. Soube o quê? A mão dele subiu e agarrou levemente minha nuca. Os olhos ardiam. Que você é minha. O ar fugiu dos meus pulmões. Não era uma pergunta. Era uma afirmação. Um decreto. Caleb. Ele abaixou o rosto, encostando a testa na minha. O toque dele era gentil, mas o controle, absoluto. Você pode dormir aqui essa noite. Pode ir embora amanhã. Mas se ficar... Ele respirou fundo, como se estivesse segurando o controle com todas as forças. Eu não vou mais fingir que posso manter distância. Fiquei em silêncio. O corpo vibrando. A mente confusa. Mas a alma gritava fica. Ele se afastou lentamente, respeitando o limite que ele mesmo impôs. Mas antes de sair do cômodo, jogou por cima do ombro, com a voz mais baixa e certa do que nunca. Se ainda estiver usando minha camisa amanhã cedo, vou entender que escolheu ser minha mulher, e então me deixou sozinha, com o coração disparado e a pele em chamas. O sol ainda nem tinha nascido quando acordei. Ou talvez eu nem tivesse dormido. A camisa dele estava colada no meu corpo, como um lembrete quente da escolha que eu precisava fazer. Levantei devagar, sentindo o silêncio da casa como um convite, ou um aviso. Me aproximei da janela. A fazenda inteira estava coberta por uma névoa leve, e no meio dela, lá estava ele, Caleb. De camisa aberta, os músculos do peito brilhando de suor, enquanto ele carregava fardos de feno como se fossem almofadas. O chapéu baixo escondia os
Olhos, mas não escondia a força, nem a solidão dele. Eu não sabia quando comecei a sorrir. Talvez quando percebi que, mesmo sem entender, eu já queria cuidar dele, de um jeito que nunca quis cuidar de ninguém. A porta rangeu quando desci. Ele ouviu, parou, virou o rosto para mim e congelou. Meu corpo estava coberto só pela camisa dele, e naquele momento, eu entendi o que ele quis dizer na noite anterior. Os olhos dele me devoraram, como se cada centímetro exposto fosse um território que ele já considerava seu. Você ficou, ele disse. A voz era grave, arranhada, quase com raiva, de si mesmo. Fiquei. Ele largou o fardo no chão e veio, em minha direção. Os passos firmes, o maxilar travado. E o olhar. Meu Deus, o olhar dele me queimava. Isso muda tudo, ele disse, parando a menos de 1 palmo de distância. Eu sou um homem de palavra. E agora? Você é minha responsabilidade. Eu não quero um homem que me veja como responsabilidade. Retruquei, com a voz firme, mas o coração disparado. Quero alguém que me deseje. Ele respirou fundo. A mão subiu, segurou minha cintura. E pela primeira vez, Caleb deixou a máscara de homem duro cair. Desejo é pouco, ele murmurou, encostando a testa na minha. Eu passo o dia inteiro tentando não imaginar sua pele grudada na minha. Tento não pensar na sua boca, no jeito que você me olha, como se já soubesse o que eu sou capaz de fazer. Fechei os olhos, arrepiada. O corpo dele colado no meu, quente, forte, inegável. Então para de tentar, sussurrei. Foi como abrir as portas do inferno, ou do paraíso. Ele me agarrou com as 2 mãos, puxando com força e me beijou. Mas não foi um beijo qualquer. Foi o beijo. Aquele que a gente só vive uma vez, que muda tudo, que faz o mundo sumir. Os lábios dele eram exigentes, comandavam, e quando a língua dele invadiu minha boca, eu quase perdi o equilíbrio. Me agarrei ao pescoço dele, e ele me levantou como se eu não pesasse nada, me sentando na bancada da cozinha. As mãos dele apertavam minha cintura, os dedos marcando como se quisesse gravar minha forma na pele dele. Quando ele parou, foi só por segundos, com a respiração pesada. Isso não devia acontecer tão rápido, disse, a testa colada na minha. Mas aconteceu. Ele me olhou como se não soubesse o que fazer com tudo o que estava sentindo, como se o desejo estivesse brigando com o controle. E eu soube. Aquele homem estava se apaixonando, mesmo que não admitisse, mesmo que fugisse. Eu vou fazer você se sentir segura aqui, desejada, amada, do meu jeito, mesmo que eu ainda esteja aprendendo como. E então me beijou de novo, dessa vez mais devagar, como se quisesse memorizar cada segundo. Naquela manhã, no meio do cheiro de café e feno, eu comecei a me apaixonar. E ele já era meu, mesmo sem perceber. Desde o beijo, tudo mudou. Ele passou a me olhar diferente, como se eu já fosse dele, como se meu corpo, minha boca, meus segredos, tudo já pertencesse a ele. E mesmo sem dizer uma palavra sobre o que sentia, Caleb fazia questão de me mostrar, no jeito como me servia primeiro à mesa, no modo como me encarava quando outro homem do vilarejo tentava puxar assunto, no toque leve das mãos grandes dele roçando de propósito na minha cintura sempre que passava por mim. Mas aquela manhã foi diferente. Eu estava na varanda, tentando entender como a vida podia mudar tão rápido, quando ele surgiu montado em seu cavalo preto. As mangas da camisa dobradas, o peito suado, o chapéu escondendo o olhar. Mas eu sabia. Ele me observava. Vem comigo, disse apenas. Subi atrás dele sem pensar. Minhas mãos no abdômen firme, minha bochecha encostada nas costas largas. O cheiro de couro e terra misturado ao perfume dele fazia meu coração perder o ritmo. Cavalgamos em silêncio até um lugar afastado da fazenda.
Um celeiro antigo, meio abandonado, cercado de verde e silêncio. Por que me trouxe aqui? Perguntei, descendo do cavalo com as pernas trêmulas. Ele me olhou por um longo momento, e foi ali que entendi. Ele estava lutando. Contra tudo. Contra a vontade de me tomar ali mesmo. Contra o impulso de me ter como dele. Porque eu precisava olhar para você longe de tudo. Só nós dois. Sem distrações. Sem ninguém para me impedir de dizer o que eu quero. Meu coração disparou. E o que você quer, Caleb? Ele se aproximou. Devagar. Cada passo dele me fazia recuar até minhas costas encostarem na parede de madeira do celeiro. Você. Cada pedaço. Cada suspiro. Cada madrugada. Ele colocou as mãos ao lado da minha cabeça, me cercando. Não sei amar do jeito certo. Não sei fazer promessas doces. Mas eu sei sentir. E o que eu sinto quando você me olha? Quando usa minha camisa? Quando sorri sem saber que me destrói por dentro? Isso me tira o juízo. A ponta do dedo dele tocou meu queixo, erguendo meu rosto. Os olhos intensos, selvagens, possessivos. Me diz que eu posso, princesa. Me diz que você me quer tanto quanto. Eu te quero. Que seu corpo tá queimando como o meu. Tá, sussurrei, a voz rouca entregue. Meu corpo é seu. Eu sou sua. Foi o suficiente. Ele me beijou. Mas dessa vez foi diferente. Foi mais lento, mais profundo. Como se quisesse imprimir o nome dele em cada centímetro da minha pele. As mãos dele desceram pelas minhas costas, me colando ao corpo quente, rígido, pulsando de desejo. Ele roçava os lábios no meu pescoço, murmurando com a voz grave. Eu vou cuidar de você, te proteger de tudo, mas ninguém mais vai te tocar. Nunca. Eu sou o único, entendeu? Sim, Caleb. Fala que é minha. Fala agora. Eu sou sua. E quando ele me levantou no colo, me pressionando contra a parede daquele celeiro esquecido pelo mundo, eu soube. Eu não queria ir embora. Não, queria outra vida. Não queria outro homem. Queria ele. Bruto, intenso, possessivo. Meu fazendeiro. Desde o beijo, tudo mudou. Ele passou a me olhar diferente. Como se eu já fosse dele. Como se meu corpo, minha boca, meus segredos, tudo já pertencesse a ele. E mesmo sem dizer uma palavra sobre o que sentia, Caleb fazia questão de me mostrar. No jeito como me servia primeiro à mesa. No modo como me encarava quando outro homem do vilarejo tentava puxar assunto. No toque leve das mãos grandes dele, roçando de propósito na minha cintura sempre que passava por mim. Mas aquela manhã foi diferente. Eu estava na varanda, tentando entender como a vida podia mudar tão rápido, quando ele surgiu montado em seu cavalo preto. As mangas da camisa dobradas, o peito suado, o chapéu escondendo o olhar. Mas eu sabia. Ele me observava. Vem comigo, disse apenas. Subi atrás dele sem pensar. Minhas mãos no abdômen firme, minha bochecha encostada nas costas largas. O cheiro de couro e terra misturado ao perfume dele fazia meu coração perder o ritmo. Cavalgamos em silêncio até um lugar afastado da fazenda. Um celeiro antigo, meio abandonado, cercado de verde e silêncio. Por que me trouxe aqui? Perguntei, descendo do cavalo com as pernas trêmulas. Ele me olhou por um longo momento, e foi ali que entendi. Ele estava lutando. Contra tudo. Contra a vontade de me tomar ali mesmo. Contra o impulso de me ter como dele. Porque eu precisava olhar para você longe de tudo. Só nós dois. Sem distrações. Sem ninguém para me impedir de dizer o que eu quero. Meu coração disparou. E o que você quer, Caleb? Ele se aproximou. Devagar. Cada passo dele me fazia recuar até minhas costas encostarem na parede de madeira do celeiro. Você. Cada pedaço. Cada suspiro. Cada madrugada. Ele colocou as mãos ao lado da minha cabeça, me cercando.
Não sei amar do jeito certo. Não sei fazer promessas doces. Mas eu sei sentir. E o que eu sinto quando você me olha, quando usa minha camisa, quando sorri sem saber que me destrói por dentro, isso me tira o juízo. A ponta do dedo dele tocou meu queixo, erguendo meu rosto, os olhos intensos, selvagens, possessivos. Me diz que eu posso, princesa. Me diz que você me quer tanto quanto. Eu te quero. Que seu corpo tá queimando como o meu. Tá, sussurrei, a voz rouca entregue. Meu corpo é seu. Eu sou sua. Foi o suficiente. Ele me beijou. Mas dessa vez foi diferente. Foi mais lento, mais profundo. Como se quisesse imprimir o nome dele em cada centímetro da minha pele. As mãos dele desceram pelas minhas costas, me colando ao corpo quente, rígido, pulsando de desejo. Ele roçava os lábios no meu pescoço, murmurando com a voz grave: eu vou cuidar de você, te proteger de tudo, mas ninguém mais vai te tocar. Nunca. Eu sou o único, entendeu? Sim, Caleb. Fala que é minha. Fala agora. Eu sou sua. E quando ele me levantou no colo, me pressionando contra a parede daquele celeiro esquecido pelo mundo, eu soube. Eu não queria ir embora. Não, queria outra vida. Não queria outro homem. Queria ele. Bruto, intenso, possessivo. Meu fazendeiro. A chuva caiu a noite inteira. Mas dentro daquela casa, o calor era outro. Depois do beijo na porta, Caleb me levou pela mão até o quarto dele. O quarto que ele nunca deixava ninguém entrar. O santuário de um homem solitário, duro, ferido, mas que agora me olhava como se eu fosse a cura de tudo. Ele fechou a porta devagar e ficou ali, só me olhando. Tem certeza? Ele perguntou, a voz rouca, os olhos famintos. Tenho. Depois disso não tem volta. Eu não vou conseguir te deixar ir. Nem deixar outro homem te olhar. Vai ser minha. Só minha. Eu já sou. Foi como abrir uma represa. Ele avançou, devagar, como um predador selando a presa. Mas seus olhos ardiam como se me amassem, como se eu fosse a única mulher no mundo. As mãos grandes deslizaram pela minha cintura, subiram pelas minhas costas e ele me puxou para perto. Nossos corpos se encaixaram com uma perfeição que parecia destino. Os lábios dele encontraram os meus com fome, mas também com cuidado. Como se cada toque fosse uma promessa. E foi. Ele me deitou na cama com reverência, como se eu fosse algo precioso, inalcançável. Eu nunca fiz isso por amor, ele confessou, os dedos acariciando meu rosto. Mas com você é diferente. Eu quero que se lembre dessa noite pelo resto da vida. Eu já sabia que lembraria. O toque dele era quente, dominante, mas respeitoso. Como se me conhecesse por dentro. Como se quisesse me redescobrir com cada beijo, cada suspiro. Ele me despiu, como quem desvenda um segredo. Os olhos nos meus o tempo todo, como se quisesse me ver sentir cada emoção. E eu sentia. Tudo. O frio na barriga, o arrepio na pele, o calor entre as pernas, a explosão de desejo que me fazia querer me perder nele. Porque ele não estava apenas me tocando. Ele estava me amando com o corpo. Você é linda. Ele sussurrou, os lábios percorrendo meu pescoço. E é minha. Nunca esquece isso. Nunca, murmurei, entregando meu corpo ao dele, sem medo. A noite se alongou em gemidos abafados, beijos quentes e mãos que não sabiam parar. Ele me fez sentir como se fosse a mulher mais desejada do mundo. Como se eu fosse feita para ele. Como se tudo antes dele tivesse sido só uma espera. E quando ele sussurrou meu nome no auge do prazer, com o corpo inteiro tremendo por cima do meu, eu soube. Não tinha mais volta. Naquela noite, Caleb não foi só meu primeiro amor. Foi meu lar, meu refúgio, meu destino. Ele me envolveu nos braços depois, como se tivesse medo de me soltar. E mesmo sem dizer nada, eu sabia.
Ali, na cama daquele fazendeiro. Bruto. Eu tinha sido marcada. Amada. Escolhida. Para sempre. A manhã seguinte nasceu com um cheiro de terra molhada e pão assando no forno. Mas o que realmente pairava no ar era diferente. Era silêncio cheio de promessas. Caleb já estava acordado quando desci. De costas, mexendo no café. A camisa cinza, colada nas costas largas. Os cabelos ainda molhados do banho. Quando se virou, o olhar era outro. Calmo. Decidido. Preciso te mostrar uma coisa, ele disse. Me levou até os fundos da casa, por um caminho de madeira que eu nunca tinha visto. Passamos pela cerca, pelos cavalos, e seguimos até uma pequena colina onde o sol nascia dourado, e lá estava, uma casinha de madeira, novinha, com a pintura ainda fresca e o cheiro de novo ainda no ar. Tinha varanda com balanço, cortinas floridas, e meu coração disparou. Caleb! Ele respirou fundo, tirou um papel do bolso e me entregou. Era um contrato de propriedade. No nome, o meu. Eu construí para você. Um lar, um recomeço. Porque você já é tudo que faltava aqui. Nessa fazenda, nessa cama, na minha vida. E agora, é aqui que você vai morar. Se quiser. Eu não consegui falar nada. Só o abracei. Forte. Como se aquele fosse o primeiro dia do resto da minha vida. E era. Por que tudo isso? Perguntei, emocionada. Ele me olhou com uma ternura que nunca tinha mostrado antes. Porque amar você foi a coisa mais fácil que já me aconteceu. E mais assustadora também. Porque agora que te tenho, não existe mais antes. Só existe depois. E esse depois começa hoje. Com seu nome aqui, ao lado do meu. E foi ali que ele tirou do bolso uma caixinha simples de madeira. Dentro, um anel dourado, rústico, com o símbolo de um cavalo esculpido. Um símbolo da liberdade, mas também da escolha. Eu não sou bom com palavras bonitas, mas quero que o mundo saiba que você é minha mulher. Não só de corpo, de alma, de nome. Aceita? As lágrimas caíram antes mesmo da resposta. Sim, Caleb. Eu aceito ser sua. Agora. Amanhã. Sempre. Ele colocou o anel no meu dedo e me beijou como se selasse um pacto com o universo. Naquela noite, deitada em nossa nova casa, escutei ele me chamar baixinho. Minha esposa. Me arrepiei inteira. Porque naquele sussurro bruto havia poesia. Eu nunca planejei me apaixonar. Ele continuou. Mas quando vi você pela primeira vez naquela estrada, eu soube que o destino tinha me mandado a mulher que ia virar tudo de cabeça para baixo. E você virou tudo dentro de mim também, Caleb. Ele me puxou para mais perto, colou os lábios no meu pescoço e murmurou. Agora descansa, meu amor. Porque amanhã a gente começa a escrever o resto da nossa vida. E eu dormi com um sorriso, o coração cheio, e a certeza de que aquele fazendeiro bruto tinha me feito dele, com amor, com força e com um sentimento que ia durar para sempre. Porque quando ele disse, agora você é minha mulher, ele não pediu, ele sentiu, e eu também. Agora é com você, mulher que sonha com um amor intenso. Você aceitaria um homem bruto, mas verdadeiro, que te chama de minha com a alma nos olhos? Responda aqui nos comentários com um sim ou não e me conta. Você viveria esse romance na vida real? Inscreva-se no canal para mais histórias quentes, cheias de desejo e amor verdadeiro. Até o próximo romance, meu bem.